Você tem que aprender a perder, rapaz. Perder pra quem? Luz pra você? Por favor, vocês dois não vão brigar, né? Você deve achar que eu sou idiota, né? Tá na cara que não existe nada rolando entre vocês, cara. Isso aí foi, sei lá, um acordo que vocês fizeram. Então me diz a verdade, Catarina. Qual é a chantagem que estão fazendo com você? Me deixa te ajudar, eu tô do seu lado. Para, Pedro. Chega, chega. Vambora, Catarina. Vambora, senão eu vou acabar brigando com esse cara. Hoje, Malhação